Yeah, sim. Vou lavar ali essa areia na mão. Aham. Da sujeira, né? Que lixo. Tá boa, né? O chão menininho sozinho. Coragem. Ele tem uma cara de gente que todo mundo tem, muita gente tem essa mesma vida. Incluindo aquele jovem na que estava agora no capão, né? Parece. Mas ele falou uma cara. Ah, beleza, então vamos. Olha o cheiro aí. Ótimo. Se você tá vai ficar ameaçado, é, sabe? Vamos aproveitar e logo. Aham.